no Brasil foi registrado a primeira região de clima árido. Então a gente já está criando desertos no interior da Bahia. Então, para mim, é muito, muito importante e urgente essa questão. Porque em questão, pelas previsões dos cientistas, questão de 20 anos, já vai estar muito difícil sobreviver no planeta. Então, é extremamente urgente, na minha opinião. Isso dá importância ao projeto aqui? Com certeza. Fazenda do Bananal. Projetos como esse é o que vai... chamar atenção para essa importância, e cada um nas suas casas podem fazer a diferença. Né? A gente vê muita abundância de matas e rios, então a gente não sente isso na pele, né? Mas as pessoas um pouco mais conscientizadas sabem das mudanças que estão acontecendo e da importância de manter a floresta em pé. Né? O Brasil ainda não... A maioria da produção de alimentos do Brasil ainda é no método convencional de monocultura, com uso de pesticidas, agrotóxicos. Infelizmente, a agrofloresta ainda é minoria, mas a gente está trabalhando aqui na Bananal para difundir esse conhecimento ancestral, que já era praticado pelos povos originários, os indígenas, e agora a gente está tentando divulgar isso para as pessoas se conscientizarem que é o melhor jeito de produzir alimento. São alimentos mais saudáveis, mais variados, né? E que conservam o solo e a fauna local também. Muito importante dizer que a agrofloresta atrai muita fauna, abundância de alimento, né? E aqui é legal de ver, de notar as embaúbas, que são essas árvores, né? São árvores pioneiras, elas crescem muito rápido e preparam o terreno para as outras árvores que crescem mais lentamente. Então, numa área degradada, elas são as primeiras a crescer. E dentro do tronco delas, que é oco, elas abrigam formigas. Então é muito chamado de pau-formiga. As formigas também ajudam na fertilidade do solo e tem uma relação harmônica com a árvore, né? Protegendo a árvore enquanto ganha um abrigo. E essa árvore também alimenta muitos pássaros e alguns mamíferos, como por exemplo o bicho preguiça, que a gente tem aqui na nossa trilha. Uma das espécies mais importantes da Mata Atlântica é essa palmeira bem aqui na nossa frente, que é a palmeira juçara, que ela dá um fruto que é muito nutritivo e muito saboroso também. Dá para fazer muitas receitas, tanto de comidas salgadas, como de doces, sorvete. A gente tem o Jussaí, que é um produto do grupo, que é um sorvete muito parecido com o açaí do Amazonas, mas é um gosto um pouco mais suave, e pesquisas mostram que são mais nutritivos do que o açaí amazônico. É um exemplo de agrofloresta. E a agrofloresta é o conceito de você otimizar o espaço plantando plantas de diversas espécies com extratos diferentes. Então a gente planta um extrato baixo, médio e alto juntas, que daí as copas não vão se chocar. A matéria orgânica das grandes árvores nativas a gente poda uma vez por ano e deixa a matéria orgânica toda no chão. Essa camada de matéria orgânica vai proteger o solo, né? Mantendo a umidade e dando condições para os micro-organismos trabalharem essa matéria orgânica, liberando todo o nutriente para as plantas. Então o solo fica muito mais fértil. As grandes árvores protegem do sol intenso e da chuva intensa também, e fazem com que a água da chuva se mantenha no ambiente e não escorra pelo solo e vá para os cursos d'água. Então o ciclo da água mantém na floresta, na agrofloresta. E a produção de alimento também normalmente é muito mais produtivo e qualitativo e quantitativo. Produz bastante e com alimentos mais saudáveis, por causa dessa diversidade de espécies.
Essa é a palmeira Jussara, apelidada de Rainha da Mata Atlântica, por alimentar muitas espécies, mais de 60 espécies de animais, cerca de 60 de aves e 20 de mamíferos, mais de 80 espécies de animais. E essa cor, ela está presente aqui nas raízes e no fruto também, que é um violeta, né, um avermelhado para o roxo. E essa cor, ela é comum de várias plantas que têm substâncias antioxidantes, como a uva, o cacau, dentro, no interior da semente do cacau também é uma cor assim. E ela tem a capacidade também de se mover para onde está mais favorável para ela. Então ela começa a lançar as raízes para onde tem mais luz, mais água, mais nutriente. Mas com os anos a gente vai vendo que, por exemplo, se tem uma pedra aqui, não está bom para ela aqui, ela começa a se movimentar, lançar as raízes para o outro lado. Então a gente pode falar que é uma planta que anda, né? Bom, a fazenda, ela é do século XVIII, do 1780 mais ou menos que ela foi construída. E toda essa estrutura vem dessa época, né? E essa roda d'água era o jeito das pessoas movimentar as máquinas, né? Que na época não tinha eletricidade. Então, a maioria das propriedades tinha uma roda d'água para girar as máquinas. Nesse caso, é uma máquina de triturar a cana, porque a primeira produção da fazenda foi a cachaça. Então, a gente triturava a cana aqui, e esse lugar era usado para troca de mercadorias. Toda a produção daqui da fazenda vinha para cá, e as pessoas que passavam na rua vinham até aqui para, naquela época não tinha dinheiro, era mais na base da troca. Então as pessoas vinham para esse lugar para trocar banana por mandioca, café por cana, ou seja, é um espaço de entreposto. Esse salão a gente fala um pouco das festas religiosas que a gente tem aqui. A gente tem um calendário de festas muito extenso. Então temos a padroeira da cidade, Santa Rita de Cássia, temos os santos que protegem os nossos navegantes, né? Que é São Paulo e São João. Então aqui a gente fala sobre os animais de hábitos noturnos. São animais que desenvolveram adaptações fisiológicas para viver na escuridão. Então, por exemplo, a suindara, né, essa coruja linda, ela tem um rosto no formato de antena que capta as ondas sonoras e concentra, consegue captar muito mais ondas sonoras por causa desse formato. E, além disso, ela tem um ouvido diferente, não é pareado com o outro. Um é um pouquinho acima, o outro é um pouquinho abaixo. E isso faz com que ela consiga calcular exatamente onde está a presa. E temos a jaguatirica, que tem esse olho refletivo, né, que a gente chama de tapetum lúcido, que ele consegue reciclar a luz que entra no olho. Então a luz entra e passa duas vezes pela retina. Então é como se reciclasse a luz. Então qualquer quantidade pouca de luz já é o suficiente para ele.